Arthur, deixe de jogar. Que aqui em casa o atrito tá grande, rapaz. Uhum. Quem estiver jogando mais tu, pelo amor de Deus, que não jogue mais, não. Uhum. Aqui tá sendo destruição dentro de casa porque tu não obedece teu pai, cara. Uhum. Não faz. Ele tá 38, viado. Olha, não dê nenhuma... Olha, quem estiver jogando mais esse menino, por favor, não jogue mais, não. Que a vida tá só de atrito aqui dentro de casa. Porque ele não obedece pai e mãe. Nós. Cala a tua boca, Arthur. Cala a tua boca, sai Oxi. desse jogo. Eu quero Eu não uma consigo noite pegar. de paz. Não é esse item não, Baitola. É o item Arthur, sai desse da jogo, esquerda. Arthur. Os itens da esquerda. Beleza, eu vou jogar a pedra. Sai desse jogo, que eu quero paz aqui dentro de casa. Eu não vou sair desse jogo, não, mano. Saia desse jogo, pelo amor de Deus. Quem estiver jogando mais esse menino, sai desse jogo. Mãe, eu não vou ceder essas corras do pai, não, mano. Arthur, Vai é ficar do por jeito que mim, quiser, mano. Arthur. É eu que tô no meio disso, Arthur. Sai desse jogo, Arthur. Nós. Arthur, que eu tô te pedindo. Tem cara aqui, Será tem que cara aqui, essa ó. pessoa que tá jogando mais tu não tem um pingo de noção? Uhum. Nós. São 10 horas da noite, Arthur.